Toda boa. O que que muda pra nós? É nóis, Vigor. O que que muda pra nós de tu aqui em Minas, muda pra ó? nós? Fogueirinha. Aqui, ó. Ela é pretinha, mas ela vai ser na fogueira agora. Chega um pouquinho pertinho, chega pertinho ali. Aí. Patrícia. Pera aí, seu bosta. Patrícia aqui em Minas. Fala assim, ó. Se pegar fogo no cabelo, o que que muda pra nós? Faz o que que muda pra nós? O que muda pra nós? Muda nada. Nada. Muda nada. A Larissa também. Olha a carinha da Larissa. Dá um sorrisinho, dá. Oh. Se pegar fogo em tudo, muda nada. Vai, Diogo. Se pegar fogo, Eu vou... se pegar fogo, O que muda pra nós? muda nada, você não tá aparecendo. Ai, tá quente. Mas o que muda pra nós? Muda nada, muda nada. Fogo. Mandar um abração aí pro nosso diretor, Juninho Gavioli. Viola, hein? Nosso parceirão aí. Um abração aí pra galera do 272 e Derrubado Sorocaba. Abraço, galera.